quase que a moto colide com a gente, hein? Ele colide com a gente, é. Uhum. Fazendo besteira na rua. Uhum. Esses motoqueiros não é mole. Não são todos. Vira e mexe aí, tem uns acidentes aí. Pior que depois é quem sofre a família. Verdade. Moto é muito perigoso. Uhum. Eu não gosto de moto não. Já caí de moto. Se rala tudo, né? Pô, acho que eu já morri. Seu corpo sai arrastando nesse asfalto, acho que eu, né? Eu também não sou fã de moto, não. Eu ando de bicicleta, mas também eu caí de bicicleta quase que eu morri. Aquela bicicleta de corrida. Uhum. Trabalha aqui nesse, entrando nessa ruazinha aqui? Não, tô de reto. É porque tem um, tem um aqui também. Uhum. Uma clínica da família, né? É.